Galera, boa tarde, né? É Marco. Marco pelas estradas da vida. Descendo aqui BR-101 após Balneário Camboriú. Na verdade, após não, perdão, chegando em Balneário Camboriú. Vamos mostrar pra ti aí. Não, é após mesmo. Verdade, é após. Esqueci o nome da outra cidade ali embaixo, mas é após. E vou mostrar pra vocês então um videozinho pequeno aqui. Amador, simples, né? Mas com muito carinho pra vocês aí. Essas são as serras aqui do sul. Se eu for viajar para o sul, caminhoneiro ou não, cuidado, hein? Muita serra, muita descida, muita região perigosa, né? Tem que ter muita paciência, beleza? Velocidade sempre é 60 por hora nas descidas, ou respeitando os limites. Chique. Tá aí, essa é a paisagem que eu quero mostrar pra vocês. Olha que lindo. O maravilhoso sul, nesta época, é quente. Temperatura 35 graus. Bacana? É o sul do Brasil, mostrando pra vocês. Bacana? É assim que funciona, é assim que tem que ser. Quentinho, gostoso. O sul é bonito e é quente. Gosto mais do sul, mas gelado, tô fora. Gelado não dá não. As paisagens são né? Muito maravilhosas, muito lindas. Mas é nessa época quente, né? Começa no final de ano e vai até, acho que, até fevereiro. Bacana? Tchau, tchau. Tudo de bom.